O saudoso Shotaro Ishinomori foi, sem dúvidas, uma das maiores e mais importantes mentes criativas para o mangá e para o tokusatsu, dispensando apresentações para qualquer fã. Ele foi o criador da franquia Kamen Rider e da franquia Sentai, além de diversos outros heróis, como Inazuma, Kikaider, Robô Kiji, Cyborg 009, Patrine, Machine Man, Bycrossers e muitos outros. A lista é realmente extensa. O autor também é lembrado por ocasionalmente ter realizado participações atuando em produções de sua autoria. E é justamente sobre isso que esse drop vai tratar hoje. Participações do Shotaro Ishinomori em séries e filmes que ele criou. Então vamos lá. A primeira dessas participações se deu na série Kamen Rider Original, a primeira série da franquia, onde Ishinomori interpreta um pescador, que foi a primeira vítima do monstro Isojin Jaguar. Esse episódio foi ao ar em novembro de 1972. Vale mencionar também que o próprio Ishinomori foi diretor desse episódio. A título de registro, podemos mencionar que Ishinomori futuramente voltaria a dirigir episódios de séries, como o episódio 39, o grande final de Kamen Rider Stronger, de 1975, que é até hoje um dos finais mais legais da franquia Kamen Rider. E também o episódio 11 de Inazuman, um dos episódios mais dramáticos e mais importantes da série. Mas isso é tema para um outro drop. Voltando para suas participações atuando, em 1977, ele participou do episódio 10 da série Kaiketsu Zubate, onde ele interpretou uma estrela do beisebol que estava na mira da organização criminosa Dacker. Ainda, em 1977, ele participou do episódio 25 e do episódio 37 da série Roboto Yakutoban, interpretando Roboto Hakase, um doutor responsável por criar Gan-chan. No filme Hachinin Raida Tai Gingao, ou Eight Riders vs Galaxy King, Ishinomori aparece como um dos membros do Tenka, na estação espacial, um grupo de pesquisa que estava testando uma arma. Este filme é relacionado à série Sky Rider, que estreou no ano anterior, 1979. Vale mencionar que o próprio Ishinomori também dirigiu esse filme, co-dirigiu, na realidade. Ainda, em 1980, Ishinomori apareceu no episódio 53 da série Soryuki, Red Vikings, que é uma sequência de Gambare Red Vikings, de 1978. Essa série, que na verdade não é um tokusatsu, é mais uma novelinha, trata sobre beisebol feminino. Nesse episódio em questão, é possível ver Ishinomori na arquibancada durante um jogo. Soryuke Red Vikings, juntamente com Gambare Red Vikings e Moeiro Attack, fazem parte das séries criadas por Ishinomori com temática esportiva. Em 1987, Ishinomori aparece no primeiro filme de Kamen Rider Black, Onigashima e Kyuko Seyo, O Rápido para Onigashima. No filme, Ishinomori interpreta um pescador que ajuda Kotaro Minami a chegar na inóspita ilha de Onigashima, para onde os Gorgon haviam levado crianças sequestradas. Vale mencionar também que no especial de apresentação de Kamen Rider Black, que foi exibido antes da estreia do primeiro episódio da série, Ishinomori é entrevistado pela atriz Michiko Enokida, da Eterna Yoko Digiban, e pelo seu filho Joe. Nessa entrevista, ele conta um pouco sobre o conceito da série, além de apresentar Black, que naquela altura era o novo Kamen Rider após um longo período sem nenhuma série da franquia. Por fim, Shotaro Ishinomori aparece no filme Shin Kamen Rider, de 1992, onde ele interpreta um espião que está assistindo a uma demonstração da pesquisa de genética da Fundação.
sendo aí sua última aparição atuando em alguma produção de sua autoria. Isso demonstra que, além de ser um grande desenhista, um grande artista de mangá, Ishinomori também era talentoso atuando, escrevendo e dirigindo. Sem dúvidas, o legado de sua obra merece ser relembrado e celebrado através das gerações. Eu sou o Thiago AP e vamos ficando por aqui. Até a próxima!